Amigo das curvas, tudo bem? Nosso vídeo de hoje é sobre a nova picape S10. Será que ela é páreo para as rivais Toyota Hilux, Ford Ranger, Nissan Frontier, Mitsubishi L200? Quais serão as novidades da picape S10, que também é uma das mais vendidas em seu segmento? Mas antes, quero agradecer muito a você que está assistindo o nosso canal Guia Automotivo. Já temos mais de 12 mil inscritos. E olha, curta e compartilhe, indique para os seus amigos. Prometo aqui muitos lançamentos, test drives e curiosidades sobre o mundo automotivo. Valeu? Curta aí nosso vídeo e já já a gente conversa mais. Amigo das curvas, bem-vindos a mais um vídeo do seu canal Guia Automotivo e dessa vez falando sobre a nova Chevrolet S10. A picape chega para disputar com as rivais Toyota Hilux e a Ford Ranger, além da Nissan Frontier, dentre outras como a Mitsubishi L200. E olha, a mudança visual está concentrada na dianteira da nova S10, sendo que a versão High Country tem um para-choque exclusivo com escrito Chevrolet em destaque. Já na parte mecânica, nada mudou. A Chevrolet S10 2021 segue com os motores 2.5 flex com injeção direta, com 197 cavalos com gasolina e 206 cavalos com etanol, câmbio manual ou automático de 6 marchas e tração 4x2 e 4x4 com reduzida. Já o motor diesel é um 2.8 litros turbo diesel de 200 cavalos de potência e 51 kg de torque. A novidade é a volta da oferta da versão 2.8 litros com câmbio manual. No pacote de equipamentos, a S10 2021 recebe os 6 airbags de série em todas as versões e a LTZ e High Country seguem com o alerta de colisão frontal, só que atualizado com frenagem automática e detector de pedestres. O sistema multimídia é o MyLink 3, conhecido do Onix, Onix Plus e Tracker. E olha, tem espelhamento de smartphones via Apple CarPlay e Android Auto, claro, com tela de 7 polegadas ou 8 polegadas nas versões LTZ e High Country com espelhamento sem fio. Olha, e tem também o OnStar e o sistema 4G a bordo. O sistema Wi-Fi nativo é a grande novidade na picape S10. O sinal, segundo a Chevrolet, é até 12 vezes mais estável que o de um smartphone. E esse seria, segundo a marca, o principal diferencial do Wi-Fi nativo da nova S10, que é capaz ainda de se manter mais tempo conectada à rede 4G em função da antena que amplifica o sinal. Pois é, amigo das curvas, a picape Chevrolet S10 tem atributos para enfrentar suas rivais, inclusive para enfrentar a novíssima Toyota Hilux, que deve chegar no início de outubro ao mercado brasileiro, totalmente renovada. Fique aí com a ficha técnica completa e também saiba as versões. A Chevrolet S10 parte da Advantage 2.5, 4x2 mecânica. Depois vai para a versão LT 2.5 4x2 automática ou 2.8 4x4 automática. Em seguida, Chevrolet S10 LTZ 2.5 automática, 4x2 e 4x4 e 2.8 4x4 automática. Depois, a S10 LS 2.8 4x4 mecânica. E, finalmente, a S10 High Country 2.8 4x4 automática. Os preços partem de R$ 125.390 até R$ 213.290. No caso dessa última, a picape S10 High Country 2.8. Fique aí com mais imagens da picape da Chevrolet. Valeu!
aí, gostou do nosso vídeo? Muito obrigado por ter assistido. Compartilhe com seus amigos. Esse é o vídeo da nova picape S10, novíssima picape que chega aí para brigar num segmento disputadíssimo. Valeu, a gente se encontra na próxima curva e no próximo vídeo.